Hoje, por causa de um grande susto, um balão de pesquisas espaciais, um tipo de satélite, caiu bem no centro da cidade, em cima de uma casa. O balão foi lançado no dia 13 de fevereiro na Austrália, num convênio Brasil-Estados Unidos, NASA e Instituto de Pesquisas Espaciais. O balão tinha por objetivo estudar a estrela supernova de Shelton. A queda do balão estava prevista para o Brasil e durante todo o tempo ele foi observado pelos engenheiros, técnicos e pesquisadores da NASA. Este equipamento pesa quase 2 toneladas. Ele estava a uma altura de 50 mil metros da superfície quando começou a cair e a uma velocidade de 15 km por hora. O destino era uma região rural aqui de Mojimirim, mas por causa das fortes correntezas, ele acabou caindo no centro da cidade. Na queda, o equipamento e paraquedas acabou caindo sobre estas casas, mas os maiores prejudicados foram os moradores da rua Padre José 353. O equipamento quebrou o telhado, a tubulação e afetou parte da estrutura. 15 minutos depois da queda, os engenheiros e técnicos da NASA já estavam no local. O corpo de bombeiros e a polícia foram acionados. O acidente acabou atraindo muitos curiosos que não dispensaram nem o binóculos. Quem viu o balão caindo ainda estava apavorado. Como é que caiu esse balão? Eu estava fazendo almoço, né? Estava na cozinha, que eu estou arrepiada. E daqui a pouquinho eu vi aquilo como joga uma bomba, porque quando eu tinha 16 anos eu vi o avião vermelhinho bombardear aqui em Mogi, né? Eu fiquei gritando. Eu falei, minha Nossa Senhora, e como dizem que aqui é meio fraco o telhado, eu falei, ah, meu Deus, o telhado está caindo. Aquele barulho, parecia que veio uma bomba. Você levou um susto? Assustei, aí eu corri para baixo, porque estava cheio de gente. Só que fosse o fim do mundo? Nossa! Para retirar o equipamento do telhado, foi preciso desmontar peça por peça. A primeira caixa foi esta, que contém todas as imagens e informações sobre a estrela supernova. Depois, foi preciso o auxílio de um guincho. O que acontece com todo esse equipamento, inclusive com a casa onde ele caiu? Bom, o equipamento será enviado para os responsáveis, né, que é a equipe da Universidade de San Diego, nos Estados Unidos, e os prejuízos serão totalmente pagos. Esse balão de experiência foi solto pela Universidade de San Diego, na Califórnia, com orientação da NASA, para estudar o comportamento da estrela supernova. Ele saiu da Austrália dia 13 de fevereiro e a previsão era permanecer no espaço de 6 a 7 dias. Pelos estudos, certamente ele iria cair por aqui, mas ninguém imaginava que ia cair justamente em cima de uma casa. Técnicos do Instituto de Pesquisas Espaciais de São José dos Campos e do governo norte-americano, que acompanhavam tudo de um avião, ainda tentaram desviar o balão do centro da cidade. Nós acompanhávamos com a finalidade de acionar a carga, o paraquedas dele, para que ele caísse numa área limpa, né? Mas aí, devido à corrente de vento, veio cair aqui em cima. O satélite de 150 mil dólares, ou 15 milhões de cruzados, enviou durante os 12 dias que esteve no ar, informações para a Universidade da Califórnia. Hoje, a preocupação dos técnicos era com a fita onde estão guardados todos os dados da pesquisa. Os dados estão perfeitos, a fita está perfeita e acredito que tudo vai dar certo. Durante toda a tarde, 20 homens do Corpo de Bombeiros e do Tiro de Guerra de Mojimirim, com a supervisão dos técnicos, trabalharam na remoção do satélite. Nem o dono da casa atingida pôde entrar nela para avaliar os prejuízos. O senhor vai pedir indenização? Ah, sem dúvida, né? Porque eu vou procurar ser ressarcido dessa despesa, né? Porque do susto não dá. É, do susto não é possível.